Olá, seja bem-vindo. Vou mostrar rapidamente esses projetos aqui de áudio chamado Talk Tracks da Digital Juice. Aqui tem um volume 1 ao 7. Eu vou mostrar rapidamente ao menos um volume, porque esses aqui são áudio de duração de 15 e 30, 1 minuto até 3 minutos, para adicionar nesses templates de vinhetas aqui, ó. Por exemplo, isso aqui tem esse aqui é template de vinhetas, né, de mídias. Isso aqui são mídias de áudio apenas. Para adicionar nesse template, pode ser nesse template, neste aqui, nesse aqui ou qualquer outro template. Depois vou mostrar isso aqui, ó, o BG. Isso aqui são músicas de fundo, para adicionar no fundo de um vídeo, de alguma coisa que são duração de até 5 minutos, só instrumental, não tem vocal. Então vou lá mostrar rapidamente um desses aqui, ó. São 7 volumes de Talk Tracks aqui do Digital Juice. Aqui tem uns vídeos aqui, como já editar. Por exemplo, você editou esse template aqui, duração de 13 segundos, por exemplo. Você vai ir aqui, ó, e procurar uns projetos de áudio aqui, depois de instalado no gerenciador, que da do Juice também. Aí vou procurar aqui, por exemplo, o produto. Olha só, aqui está instalado aqui no PC os 8 volumes. Aqui, ó, só vai até o 7, ó. E que o oitavo não coloquei ainda não. Mas vamos lá. Vou selecionar aqui somente o volume 1 e vai me apresentar dentro do volume 1. Vou pegar, por exemplo, vou abrir essa pasta aqui, ó. Vou mostrar somente uma amostra. Abrir. Olha só. Pausar aqui, ó. Tá vendo? Dentro dessa pasta tem duração de 10, 15, 30, 1 minuto e 3 minutos. Digamos que você fez uma vinheta de 15 segundos. Então vou selecionar aqui. Vai aparecer aqui em cima, olha só. Aí se você quiser tirar alguma coisa, você vem, vamos tirar o foco aqui, ó. Vou voltar de novo. Vamos ver. Vou tirar este daqui, por exemplo. Vamos supor, qualquer coisa dessa que você queira tirar, pode tirar, ó. Não importa, tá vendo? Digamos que você tirou, deixou só isso aqui, ó. Ah não, vou tirar isso aqui também. Dependendo da sua vinheta, digamos que você queira só isso aqui, ó. Supondo. Ou então outros temas aqui, ó. Temos centenas de temas aqui, ó. Tá vendo? Porque eu não vou mostrar aqui os temas. Mas aqui tem outro volume, de 1 ao 8. No caso, aqui só tem até o 7. Eu tenho um 8, mas não está aqui ainda. E vou mostrar aqui como você renderizar para formato MP3, para depois você adicionar dentro desse projeto aqui, por exemplo. Que num outro vídeo vou adicionar esse áudio aqui, ó. Como que eu faço para renderizar? Digamos que eu queira esse áudio. Basta eu vir aqui, ó, nele e clicar aqui, ó, Add to Back, e vai para cá, ó. Aí aqui eu posso clicar Cintiq, né? Vou voltar aqui novamente, Cintiq. Olha só, cliquei aqui, adicionei, certo? Agora vou aqui em Cintiq e vou retirar o que eu quero aqui, ó. Como eu disse, digamos que eu quero só isso aqui. Vou dar OK. E agora vou clicar em renderizar, clicando aqui ou clicando aqui em cima e Render Select. Vai renderizar aqui, ó, como você está vendo, no formato MP3. Para abrir o diretório. Aqui está, ó. Pode clicar 2 vezes. Está no formato Wave, na verdade, não é MP3, desculpe. Falei que é MP3, mas não é MP3, é Wave. Aqui está o sinal. Aí da partir daqui você vai adicionar lá dentro do After Effects quando você estiver editando um desses templates aqui, ó. Aí sim você adiciona. No próximo vídeo vou estar mostrando como adicionar, como renderizar junto com áudio nesses templates aqui. Valeu, obrigado, até mais.